A gente instalou algumas cabaças aqui no nosso meliponário de abelhas subterrâneas para os pássaros fazerem ninhos. Só que essa cabaça aqui, ó, tá logo acima de mim aqui, foi ocupada por vespas. Essas vespas chegaram aqui tem 2 semanas, já estão fazendo o ninho delas. Nem vou me aproximar muito porque a picada dessa vespa é muito dolorida. E a gente colocou mais algumas cabaças aqui, ó, aqui ao lado. Na verdade, em torno de todo o meliponário tá cheio de cabaças, para os pássaros poderem fazer seus ninhos e chocarem seus ovos e cuidarem dos seus filhotes ao abrigo aqui da chuva e do sol. Sigam Meliponário Mel Mágico.